Procrastinar é quase um esporte nacional. E tem gente que treina com soneca do despertador todos os dias. Exigir disciplina dos outros é fácil. Difícil é encarar o próprio reflexo e cobrar de si mesmo com a mesma firmeza. Detalhe sagaz! Não confunda firmeza com teimosia. Uma constrói, a outra te trava. Autoliderança é disciplina com direção. É quando o fazer vem antes do querer, porque o hábito esculpe aquilo que a motivação só sonha. Antes de liderar os outros, molde a si. Seu exemplo é sua maior autoridade. Mais ação frente à reação.